Nós estamos a 40 minutos andando. Estamos a 2 mil metros acima do mar. Fala sério! Globo Repórter, valeu? É igual. Vamos ver as placas, é uma placa aqui, ó. É igual na igreja. Vida, verdade, não é vida. Quando o pastor faz o apelo. Posso. Depois que vai o primeiro, vai todo mundo. Ninguém tem coragem de ver ninguém. Vai, Lincoln. Desculpa. Vai, aqui já tá tranquilo. Não tô nem um lado. Claro, agora você vai ver. Claro, pode ter um toque, pode ter um piricá também, né? O que, que é? É, bota a camisa. Bota a camisa, pode ter um prato de pequeno. Pode ter alguma coisa aí. É. Dentro até a região glútea. De maneira tal que o senhor, sobre esse termo, exercesse muita cidadania, entendeu? Sim. Vamos lá. Muito cuidado. Viu? Não destrua a natureza e se preserve. Olha só um começo, hein? Começo? Ah, agora tá começo da aventura. Exige o sacrifício de alguém. Não destrua a natureza e se preserve. Olha só, por enquanto. Olha a imagem, pai. Toda a coisa. Caraca, olha o pessoal. Fecha, faz a foto. Não, mas eu queria mesmo pegar um barco ali, e lá para extrair, ficar o dia todo. Viu, Priscila? Caraca. Pegar um barco ali, e lá para extrair, ficar o dia todo na extrair. Continua por onde, João? Que é? Caraca! É de muito show. Show demais. Show demais. Tá fazendo. Vou sentar na pedra quente, na quente. Ai. Eu tenho que colocar aqui. Eu vou sentar aqui, não? Quero explorar. Eu posso dizer pra você o seguinte, toda Olha quantos cogumelos, gente. Alimentação de cobra. É, né?
Show do milhão! Isso aqui quer dizer que não tem cobra. Nove mil mesmo. Nove mil. É a casa do Você falou isso. Fala aí. De quem, Júlio? Fireoureiro. Júlio, chegamos já vai passar o caminho, porque a gente chegou pra casa. Faroleiro. Olha só, rapaz. Aí, eu acho que não é isso. Vai, vai parar. Bora. Olha, rapaz. Ah, vocês não querem parar, não. A gente chegava em cima. Para aí, para aí, para aí. Para a questão. Vamos, eu não tô reclamando. Quanta coisa a gente comeu na infância que era bom, que era boa pra saúde, né? E hoje gente... Vem comigo. Você já viu comigo aqui? Lembra aquele filme que tinha uma gordura, que o pessoal comia uma bolinha que morreu? Então, eu comia minhas bolinhas igualzinhas, que era quando eu vi aquele filme. Mantenha isso no alto. Preserva a natureza, não pode passar nem um galinho sequer. Só Deus. Alguém tem que ir em cima, cara. Tirou. Chegamos. Vamos colocar isso. O filme. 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 O